E aí, amigão? Fazer um vidinho para meu canal? Se você chegar no sítio, avistar uma fogueira, carne assada, milho assado, arredor a bagaceira, pode olhar lá que é de São João e a cachaça é de primeiro. A fogueira do tempo de São João e de São Pedro, todo mundo era sadinho, ninguém não tinha medo, comendo milho assado, soltando bomba grande, que arrupiava os dedos. Valeu, chefe? Se inscreva no meu canalzinho no YouTube, amigão, Poeta Francimar. E eu tenho o TikTok, instalei hoje, é Poeta Francimar também. Vai lá, me siga. Valeu, amigão. Estamos aqui para ajudar os outros.